Fala aí, galerinha, beleza? Mais um dia aí, ó. Treinar um pouquinho aqui. Usar o Meteor 75. Já já dar um rolezinho aqui numa praça aqui no Brooklyn. Valeu! Então, galera, como que foi hoje? Então foi mais ou menos assim. Eu tava tentando fazer. Na verdade, a intenção era chegar aí na praça para tentar treinar uns split S, uns roll, mas estava ventando muito. Então acabei meio que desistindo, só passeando mesmo. Pode ver que eu viro o drone aí, ó, o vento bate aqui, tá? Eu acho que não é vento, na verdade, por causa dos prédios, tá? Mas turbulência aqui dos carros da Marginal. Então eu viro o drone e ele dá uma torcida, né? E como eu nunca tinha pego essas condições antes, então eu fiquei ali tentando corrigir no throttle ali para tentar entender e poder fazer um voo bacana, né? E aí, ó, eu cheguei até perto demais dos obstáculos aí, né? E aí, na verdade, assim, a gente, quando tá voando, a gente pensa em 1 milhão de coisas, né? Ah, eu vou fazer agora, vou fazer isso, vou fazer aquilo. Ah, não, melhor não. Melhor eu entender um pouco aqui, como que tá ventando, onde o vento tá batendo, onde tá vindo a turbulência. Mas acabou sendo uma coisa meio que rotineira, né? Meio que um passeio, na real. Então, mas foi muito produtivo aí, achei muito legal, né? Encarar esse desafio aí. Para entender também, para quando eu estiver talvez fazendo algum evento, alguma coisa, saber como lidar com essa turbulência aí, né? Então, bem embaixo aqui da ponte, aqui onde tá a sombra, era o lugar que batia menos vento. Quando saía pro lado aqui das árvores, meio que eu sentia arrastando aqui. E fomos aí, construindo. Estamos aí tentando consolidar aí os pensamentos rápidos, né? Porque, além de tudo, quando você toma uma decisão, tem que seguir em frente, né? Então, por exemplo, você mirou no lugar ali e falou, vou passar ali, a não ser que mude a trajetória repentinamente, não hesite. Né? Aí eu falei, bom, vou fazer uns tipos de um mergulho, né? E é isso. Vai curtindo aí. Isso é uma bateria, tem outra ainda. Preferi hoje não colocar no cantinho da tela aqui o óculos, né? Pra não poluir muito aí e tal. Daí foi-se uma bateria e vamos começar outra, né? Eu acho que eu dei mais uma volta aqui para ver e ela deu uma piscada aí avisando, né, que a bateria tava acabando. Aí eu falei, não, vamos substituir logo para não ter problema. Opa. E aí seguimos. Eu acho que foi nessa bateria aí que eu tentei fazer um roll aí. Deixa eu ver se foi aí. Acho que foi essa tomada. Tentei fazer um orbital aí, não sei se dá pra perceber que na hora que eu giro, ó, o vento sopra e me joga pra cima aí de onde eu tava tentando fazer o orbital e eu acabei saindo fora, né? Acabei desistindo. E
E essa praça aí, ela é embaixo da ponte ali que liga a Marginal. Você vindo da Luiz Carlos Berrini, tem o nome de uma avenida nova ali que sai na Avenida João Dias. Aí você desce ela. Essa pracinha bem aí, ó, tem os lugares para parar aí, estacionamento, bem legal. E ela é bem grande, tá? Só que eu não fui ainda até o outro lado ali, porque eu preciso me posicionar melhor aí por causa do rádio. Tenho medo de dar um apagão aí no rádio, mas ela, se seguir aqui, ela vai longe. E é isso, acho que é aí que eu tento. Opa, aí, ó. Tento. Preciso melhorar os voos aí. Preciso entender um pouco melhor o comando. Eu acho que na hora que eu giro, eu acelero junto e acabo jogando o drone para baixo, né? Então não tenho certeza ainda do que estou fazendo. Tô tentando entender. Mas é isso. Beleza? A gente se vê aí no próximo vídeo.